E aí pessoal, a gente vai começar mais um vídeo aula. Hoje a gente vai falar, quer dizer, agora a gente vai falar sobre os operadores lógicos, NOT, operador diferente, o operador igual, tá? Nas próximas vídeo aulas, como eu falei na vídeo aula passada, eu vou trabalhar com o operador AND, OR, OU, tá? Tem outros operadores que é o Show, tá? Operador ou exclusivo, chama. Tá? A gente vai fazer aqui com o OR e também vai fazer com show, né? Para fazer tudo igual aí, a gente vai fazer esses três aqui. Mas existe mais alguns, se eu não me engano, existe mais três, se eu não me engano, ou é dois, coisa parecida. Vocês procurem aí sobre lógica e pergunto sobre os operadores que existem na lógica, por exemplo, lógica matemática, com certeza vocês vão verificar muito mais do que eu estou dizendo. Tá? Dê aquela pesquisada, dê aquela ajuda assim que tenho certeza que vocês aprendem muito mais. É isso aí, pessoal. Vamos começar aqui. Abrir aqui o Pascalzinho. Vamos apagar o que está aqui. Vamos escrever aqui em questão de documentação. Isso daqui eu acho importante, na minha opinião, é importante. Dos principais programadores que eu já conheci, eles sempre fazem isso. É questão de identificar data para um estudo futuro, ou até mesmo para repassar para outras pessoas, tá? E é uma boa para você se acostumando, tá? A fazer isso, que se torna mais natural. Agora a gente vai demonstrar o uso do operador NOT, que no português seria não, né? Em inglês todo mundo, com certeza todo mundo já sabe para que serve esse operador. Operador igual e o operador diferente. Ele verifica se duas coisas são iguais ou, quer dizer, são diferentes. Se forem diferentes, ele retorna um resultado verdadeiro. Isso daqui também cai naqueles operadores lógicos. Retorna true ou false, como falado na videoaula passada. Não, é igual e diferente. Vamos dar esse programa aqui. Use CRT. E aqui na nossa variável, a gente vai criar uma variável chamada resultado. Terá um boolean. Será do tipo boolean. Tá? Begin end. Só qualquer dúvida, eu vou até colocar aqui no e-mail. Que é o e-mail é, tá? O meu é desson100@gmail.com ou desson099@gmail.com, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida ou quiserem estudar junto comigo, só vocês mandarem um e-mail para lá que eu tenho o maior prazer de responder. Aqui clear screen, read key, e aqui a gente vai colocar nosso resultado. Trabalhando sempre com números, né? Com números inteiros, lembrando que isso vale também para números reais e string, como a gente viu nas aulas passadas. Pronto, aqui a gente tem nosso resultado. Resultado, a gente, o primeiro que a gente vai trabalhar é com NOT, né? O NOT quer negar uma coisa. Esse NOT funciona da seguinte forma aqui. Se isso daqui for false ou true, se eu colocar um NOT na frente, note de false, o contrário de false é o que? Verdadeiro, então ele retorna true. O note de true, note de verdade é o que? Falso, então ele retorna false. Tá? É só para desconfigurar isso daqui. Às vezes você precisa saber se uma determinada coisa é verdadeira, e se ela for verdadeira, você não quer realizar uma coisa, aí você coloca note true. Tá? Daí depende do programador, depende do que você vai fazer, né? Que é necessário. Então, ó, se eu colocar um NOT antes do false, ele me retorna true e sucessivamente. Aqui a gente vai colocar NOT false, tá? Isso daqui será a mesma coisa que true. Lembrando, esse false aqui pode ser trocado por uma expressão, tá? Posso colocar no lugar desse false, eu quero colocar essa uma expressão. Lembrando, esse false e esse true, eles sempre serão questões de expressões, tá? A expressão vai retornar falso ou verdadeiro. Aí vocês fazem aqui.
Por exemplo aqui, ó. Eu vou escrever o resultado, lot.ln, resultado, e aqui a gente vai fazer resultado igual a not true. Isso daqui será falso. E logo após a gente vai fazer mais um, que é resultado. A gente vai fazer mais um resultado aqui, como eu falei para vocês, também pode ser substituído pela uma expressão. Então eu vou colocar not, eu vou colocar uma expressão aqui, lógica, que é 5 maior do que 10, por exemplo. Que resultado isso daqui vai me dar? Isso daqui equivale a ser falso, né? Então not de falso é true. Tá? Lot.ln aqui a gente escreve o resultado. Pronto. Isso daqui, para os demais que a gente vai aprender também a mesma coisa, expressões e tal, a gente vai verificar, tá? Então vamos lá, eu vou rodar aqui, vocês veem, ó, true e false, true, do jeito que eu tinha já escrevido aqui no nosso código fonte, tá? True e false, true, só vocês verificar. Agora a gente vai trabalhar com outro operador lógico, que é o operador igual, tá? Que eu vou colocar aqui igual. Será? Ele vai retornar verdadeiro se duas coisas forem iguais. Por exemplo, aqui, ó. 5 é igual a 10, é 10? Não. Isso daqui vai retornar falso. Tá? Lot.ln é resultado. E aqui a gente vai pegar o resultado. Vai receber 10 igual a 10, por exemplo. Isso daqui vai com certeza vai retornar true. Lembrando, isso daqui também pode ser trabalhado com expressões. Vou até fazer aqui uma expressão, umas duas expressões e ver qual é o resultado disso. Eu gosto mais de ficar uma coisa mais organizada, colocar isso daqui tudo entre parênteses, né? Como se fosse uma expressão. O parênteses determina a expressão. Pronto. Fica uma coisa mais legível e mais organizada. Aqui a gente tem resultado, por exemplo, de. Digamos que eu tenho uma expressão que vai me retornar, por exemplo, 10 igual a 10. Não quero dizer, uma expressão vai me retornar falso e outra vai me retornar verdadeiro. As duas são totalmente diferentes, portanto, isso daqui vai me retornar falso. Lembrando que cada uma desses verdadeiro ou falso é o resultado de outra expressão, tá? O que eu vou fazer, por exemplo, eu vou aproveitar as de cima, que é 5 igual a 10, aqui. Lembrando que eu estou trocando aqui, né? Vamos ver aqui, isso daqui vai agora. A primeira é verdadeira e a segunda é falsa, portanto isso daqui vai me retornar um falso. Tá? Isso aí, esse é o igual. E isso daqui vai ser o diferente. Diferente é retorna verdadeiro se duas coisas forem diferentes. Por exemplo, 5 é diferente de 10? Com certeza. Isso daqui vai me retornar true, verdade. Isso daqui é verdadeiro. Uma coisa é diferente da outra. Lembrando que serve também para expressões, tá? Lot.ln, resultado. Estou fazendo rápido aqui e meio que desorganizado para o usuário, para quem vai ver o programa. Mas se vocês quiserem aperfeiçoar, vocês dão aquela aperfeiçoada, dizendo que é cada coisa, um write.ln, tá tudo resolvido. E aqui a gente vai verificar se 5 é diferente de 5, coisa que não é verdadeira, né? Uma coisa falsa. Falsa. E aí a gente escreve o resultado aqui de resultado, ponto. E vamos verificar um resultado de recebendo dados de uma expressão, por exemplo, que é uma expressão verdadeira, diferente de uma expressão falsa. Isso é totalmente verdadeiro, né? Isso daqui é true, verdade. Vou até escrever o resultado aqui. Lot.ln, resultado. Isso aí, pessoal. Vocês estou fazendo aqui, vocês comparem, aí tudo resolvido, tá? Vou só verificar aqui se deu tudo certo. Aqui infelizmente deu um problema. Erro léxico na linha 31, símbolo não foi reconhecido pelo computador. Ah, sim, estava me confundindo, me desculpe. No Pascal, o diferente é um sinal de menor e um sinal de maior juntos, tá? Estavam me confundindo com C, que C é
C e Java, né? É o ponto de exclamação igual. Lembrando, o diferente é menor e o maior juntos, tá? Agora sim vai tudo ser resolvido. Tá aí, pessoal. Resultado. Me desculpe por essa falha aí, tá? Nas outras linguagens é ponto de exclamação igual, tá? O diferente do Pascal é menor e o maior. Isso aí, até a próxima videoaula.